TV Onda Sul. Você e sua cidade estão aqui. Jornal TV Repórter. Oferecimento Supermercados Lima. Aqui sim é mais barato. Olá, muito boa noite a todos os nossos telespectadores que acompanham essa live do Jornal TV Repórter. Esses são os destaques desta edição. Campanha de vacinação contra a gripe começa em Quermo do Rio Claro. Secretária de Saúde esclarece demora no atendimento do pronto atendimento e fala de médicos. Visitante tenta entrar no presídio de Alfenas com drogas escondidas em partes íntimas. E no Memórias TV Onda Sul, oração para as almas no bairro Porto, editada e gravada no dia 4 de abril de 2001. É aqui e agora no Jornal TV Repórter. Iniciou ontem, segunda-feira, a vacinação contra a influenza em Minas Gerais. A cidade de Quermo do Rio Claro recebeu o lote de vacinas durante a parte da manhã. Por volta das 11 horas, o primeiro quermelitano foi vacinado no posto de imunização Risoleta Neves. As vacinas salvam vidas. Fique atento no seu cartão de vacinação e procure as unidades de atendimento de saúde mais próximas de você. Veja na sequência a reportagem. Tem início nesta segunda-feira, dia 3 de abril, a campanha contra a influenza aqui no município de Quermo do Rio Claro. As doses acabaram de chegar neste início de manhã e, inclusive, você pode adquirir essa vacina das 8 até as 15h30 de segunda a sexta-feira aqui no posto de imunização Risoleta Neves. Hoje deu início a vacina, a campanha de vacinação da gripe, né, influenza, e a gente pede para a população, né, tá procurando a sala de vacina lá no Risoleta. As crianças menores de 6 anos, os profissionais de saúde, os professores, né? As gestantes, as puérperas, os professores, lembrando bem, do ensino básico e superior, e os idosos com 60 anos ou mais, né? As pessoas com doenças crônicas, que tiver alguma condição clínica especial, tem que ter o pedido médico, né? E as pessoas com deficiência permanente, os caminhoneiros, trabalhadores portuários, as população privada de liberdade e os adolescentes e jovens de 12 a 21 anos, né? Lembrando também, Paulo Otávio, que a vacinação da Covid-19 ambivalente está ainda também fazendo lá no Risoleta, né? Então, pedir para a população estar procurando. Quem ainda não vacinou, né, tá procurando lá para estar vacinando. E as pessoas, elas têm aderido mais a esse processo de vacinação, tanto da Covid quanto da influenza? O que vocês escutam, assim, de notificação? Então, nós vem enfrentando ainda, né, essa questão. O pessoal não está aderindo à nova campanha da Covid-19, né, o pessoal tá com uma resistência aí na vacinação. Então, a gente pede para a população estar procurando, a vacina está disponível e está procurando também para a vacinação da gripe. Porque ainda há uma mistificação ainda da questão da vacinação, né? Muitas pessoas ainda têm essa certa resistência à vacinação. Então, a vacina é importante. Hoje, a gente previne a doença com a vacina. Então, é muito importante a população estar vacinada e está procurando aí para, né, completar o cartão de vacina, as crianças, os adultos, né, para estar evitando aí que as doenças retornam de novo, né, doenças que aí hoje a gente não existe mais, mas se a população não se vacinar, as doenças vai retornar, né. Nesse caso da gripe também, avisar os pais, fazer esse alerta, que eles levem os filhos, né, que eles compareçam, então qualquer outro responsável, para que esteja esse calendário de vacinação completo, né, que eles tenham essa obrigatoriedade. Sim, pedir aos pais estar levando as crianças para vacinar. A gente vai abrir o espaço aí para o final de semana, a gente vai estar informando a população, vai estar também encaminhando equipe de vacina para os ESFs, para estar facilitando a população um local mais próximo da sua residência, né? O importante é que toda a população esteja vacinada, né? Para prevenir as doenças.
Ronaldo, hoje começa, né, a campanha em Minas Gerais para vacinação contra a influenza e você, inclusive, foi o primeiro contemplado aqui no município a tomar a vacina. E aí, incentiva o pessoal a vir? Com certeza. A gente acabou de buscar a vacina em Passo, como no regional buscar. Incentiva todo mundo a vir tomar. É muito importante. Olha, é muito importante essa observação feita pela secretária de saúde do município, Paula Reis Santana, no que implica o cuidado que as pessoas têm com relação às informações que elas recebem, principalmente com relação aos protocolos de saúde, que a gente já faz uns anos que sabe por causa da Covid-19. Eu não sei por que tem essa resistência por parte do cidadão de adquirir, de tomar essa vacina, sendo que ela é cientificamente testada e comprovada que combate a doença, no caso, a Covid-19. Que não seja feito da mesma forma como tem acontecido no município, agora com a questão da influenza. Vamos para o nosso primeiro intervalo comercial. Na sequência, a gente volta com Memórias TV Onda Sul. Continue com a gente, aproveite e compartilhe a nossa live aqui no Facebook. Saboreie a vida com o bem temperado. Renata Junqueira traz receitas incríveis para deixar o seu dia ainda mais saboroso. Surpreenda-se com o melhor da culinária no programa Bem Temperado. Você assiste todas as segundas-feiras, após o Jornal TV Repórter, na TV Onda Sul, Canal 9 e também nas redes sociais, Portal Onda Sul. Se você procura economia de verdade, bons preços e atendimento de primeira, o supermercado Irmãos Lima, Rede Smart, é o lugar certo para você fazer suas compras. Lá você encontra uma variedade em produtos de mercearia, açougue, hortifruti, padaria e estacionamento próprio para sua maior comodidade. Todo dia tem promoção. Terça verde, quarta do pão, quinta filé, sexta maluca e sábado feira. Promoção relâmpago todos os dias. Supermercados Lima. E já estamos de volta com a edição do dia 4 de abril de 2023 do Jornal TV Repórter. E no Memórias TV Onda Sul de hoje, oração para as almas no bairro Porto. A reportagem foi feita por Wilson Alves. Acompanhe na sequência. Em forma de orações e cânticos, populares do bairro do Porto se reúnem para lembrar dos entes queridos nas dois carmelitanas. De maneira bonita, essa atitude mostra que a fé das pessoas está sempre acima de qualquer coisa. Trazer na memória aqueles que um dia passaram por aqui, isso é o que procuram fazer nas reuniões de todas as noites, em especial na quaresma, que na palavra do Senhor Francisco já vem há longo tempo. Desde a idade de meu pai, de meus avós, bisavós que vem rezando, então ele vem acompanhando. Isso é uma penitência pelas almas, que tem muitas almas que não têm rezas. Então nós estamos sacrificando para salvar, ajudar, que Deus dê-nos um bom caminho. Essa reunião de populares para lembrar, rezar, cantar para as almas acontece em todos os bairros da cidade e, sem dúvida, de uma aceitação enorme. Senhor Paulo, que participa dos cânticos, diz que desde criança, nesta época, faz suas orações pelas almas. É, desde 9 anos, eu rezava com meu pai, né? Parabéns a todos os participantes dos cânticos e orações pelas almas do bairro do Porto. São eles: Paulo Adriano, José Vicente, João Chinês, Tião do Chico Lino, Antônio Donizete e Chico Lino. Wilson Alves para o Jornal TV Repórter. Muito bacana, né? Só quantos anos já fazem? Foi exibida a primeira vez no dia 4 de abril do ano de 2001. O Wilson já está há bastante tempo aqui em casa, né? Todo mundo já é bem familiarizado com ele. Nós vamos para mais um bloco e já já a gente volta com mais notícias. Se
você procura economia de verdade, bons preços e atendimento de primeira, o supermercado Irmãos Lima, Rede Smart, é o lugar certo para você fazer suas compras. Lá você encontra uma variedade em produtos de mercearia, açougue, hortifruti, padaria e estacionamento próprio para sua maior comodidade. Todo dia tem promoção. Terça verde, quarta do pão, quinta filé, sexta maluca e sábado feira. Promoção relâmpago todos os dias. Supermercados Lima. Saboreie a vida com o Bem Temperado. Renata Junqueira traz receitas incríveis para deixar o seu dia ainda mais saboroso. Surpreenda-se com o melhor da culinária no programa Bem Temperado. Você assiste todas as segundas-feiras, após o Jornal TV Repórter, na TV Onda Sul, Canal 9 e também nas redes sociais, Portal Onda Sul. Academia Personal Training, cuidando da sua saúde e do seu bem-estar. Musculação e condicionamento físico com os melhores profissionais para lhe atender. Academia Personal Training, o diferencial em academia. Rua Monsenhor Faria, 11 Cascalho. Estamos de volta com mais informações para você de Quermo do Rio Claro e também de toda a região, acessando pelo nosso YouTube ou então pelo nosso Facebook, as redes sociais aqui do Portal Onda Sul, do Grupo Onda. E olha, aqui em Quermo do Rio Claro está um dilema com relação à saúde. Não só como já foi exibido hoje, devido à vacinação, tanto para a influenza quanto para a Covid-19, como as longas filas que estão sendo realizadas no Hospital São Vicente de Paulo para quem precisa de atendimento com urgência. Urgência ou não tão urgente assim. E quem esclarece mais para o Portal Onda Sul é Paula Reis Santana, secretária de Saúde do município. Acompanhe a justificativa dela. A situação que envolve o Hospital São Vicente de Paulo, em Quermo do Rio Claro, continua gerando polêmica e preocupando os moradores do município que precisam da prestação do serviço público voltado para a saúde. Quem esclarece mais a respeito da demora do pronto atendimento e da falta de médicos no local é a secretária de Saúde do município, Paula Reis Santana. Nessa segunda-feira, por exemplo, hoje no dia 3 de abril, início do mês, o hospital parece estar bastante movimentado, pelo menos no setor aqui do pronto atendimento. Esse é o lado do Pedro, que é inclusive um morador da cidade que está esperando atendimento. Pedro, qual que é a sua insatisfação? Ah, é sobre médico, né? No hospital, a parte de plantão, tem um médico para atender na parte de plantão e na parte de cima. Aí os pacientes chegam aqui, ficam esperando, ficam com o gramanador, com falta de atendimento médico, sabe? Vê se põe mais um médico, sem ser o de plantão, né? Tendo dois médicos, fica mais fácil para as pessoas. E as pessoas não ficam esperando toda a vida, né? As pessoas idosas, principalmente. Ó. E já faz muito tempo que você está esperando o seu atendimento hoje? Ah, faz uma hora e pouco, mais ou menos. Porque eu tenho que trabalhar, sabe? Eu cheguei que eram as 8h30, agora já é quase 11 horas. Vou fazer quase 2 horas que eu estou aqui esperando, 2 horas e pouco. Vê que pode fazer pelo cidadão, né? Os carmelitanos, né? Porque tá sem jeito, né? Do jeito que tá o Hospital do Carmo, né? Paula, as questões que envolvem a parte da saúde aqui no município têm enfrentado alguns problemas, né? Os moradores, eles denunciam diariamente que o atendimento ele tem demorado muito, principalmente ali no pronto-socorro, no pronto-atendimento do Hospital São Vicente de Paulo. O porquê que essas filas estão tão prolongadas? Tem um porquê? Então, Paulo Otávio, com o aumento de casos de dengue, na região, o Carmo é uma das cidades que vem enfrentando isso, né? E as doenças sazonais respiratórias também deram início, né? Já com a mudança do outono, né? Para o outono. E então, as pessoas procuram pronto atendimento, né? Em busca de atendimento. E devido a esse aumento de pessoas à procura de atendimento, tanto para dengue quanto para problema respiratório, houve esse tumulto lá no pronto atendimento. De início, nós nos reunimos junto com a diretoria do hospital e para resolver essa questão, né? E contratamos um médico de suporte à noite, durante a semana e aos finais de semana, que já iniciaram, né? Tem a doutora Letícia e o doutor Yuri dando esse apoio durante a semana. E o doutor Leandro ao final de semana. Nós também colocamos uma enfermeira, a enfermeira Juliane,
para estar dando esse suporte lá no pronto atendimento, na classificação, né, dos pacientes, priorizando os atendimentos e direcionando as unidades básicas. E destinamos também um agente de endemia e um agente comunitário para estar realizando as notificações de dengue, né, para ajudar a equipe do pronto atendimento, evitando sobrecarga para os funcionários. Uma outra questão também que é amplamente discutido é a falta de médicos nesses ambientes de trabalho. Então, quer dizer que a prefeitura já tomou essa previdência e já, então, contratou novos médicos para incorporarem esse trabalho na saúde. Isso mesmo. Toda a região teve que aumentar o quadro de médicos, né, para atender a população. Houve uma dificuldade para mim estar encontrando esses profissionais aqui na região, já que estão todos colocando 2, 3 médicos para atendimento, mas graças a Deus nós obtivemos resposta e conseguimos estar realocando mais profissionais para estar ajudando lá no hospital. Uma outra questão também que eu acho que é importante a gente comentar, Paula, é que essa sobrecarga no atendimento do hospital muitas vezes também vem pela desinformação de quem procura o serviço de saúde, né? Porque tem certos trabalhos, nichos de trabalho na área da saúde, que não são desenvolvidos somente no hospital. As pessoas podem procurar o auxílio no ESF, não é isso? Isso mesmo. Nós adquirimos os testes rápidos, que é feito na própria unidade de saúde, para facilitar, né, que as pessoas evitam de estar procurando pronto atendimento ou indo coletar o exame no laboratório, né, para estar fazendo isso direto na unidade. E está informando a população, pode procurar a atenção básica, né, os ESFs, que será acolhido, né, e já está fazendo o teste rápido na hora, não tem necessidade de estar procurando o hospital e realizando o tratamento adequado. Paulo Otávio para o portal Onda Sul. É bastante complicado essa situação, né? Esperamos aí que o setor de saúde, assim como o executivo da prefeitura, tomem as melhores e maiores providências para que esse problema pare de surgir em Caima do Rio Claro. Como ela já havia comentado, foi feita uma nova seleção de funcionários, né? Contrataram novos médicos para sanar esse problema de congestionamento das filas e interrupção do trabalho médico em Caima do Rio Claro. Porém, gente, o caimiritano precisa estar mais atento nos trabalhos prestados pelo Hospital São Vicente de Paulo. Tem certas ocasiões que eles conseguem resolver no centro de saúde do seu bairro, como os ESFs também. É um pouco falta de informação. E agora a gente vai para mais um intervalo e na sequência a gente volta com o último bloco da edição de hoje do Jornal TV Repórter. Continue comigo. Saboreie a vida com o Bem Temperado. Renata Junqueira traz receitas incríveis para deixar o seu dia ainda mais saboroso. Surpreenda-se com o melhor da culinária no programa Bem Temperado. Você assiste todas as segundas-feiras, após o Jornal TV Repórter, na TV Onda Sul, Canal 9 e também nas redes sociais, Portal Onda Sul. Academia Personal Training, cuidando da sua saúde e do seu bem-estar. Musculação e condicionamento físico com os melhores profissionais para lhe atender. Academia Personal Training, o diferencial em academia. Rua Monsenhor Faria, 11 Cascalho. Estamos de volta com a nossa última edição do Jornal TV Repórter de hoje. Uma visitante foi presa no domingo após tentar entrar no presídio de Alfenas com drogas escondidas nas partes íntimas. Ao jornalismo da Onda Sul, a secretária do Estado de Justiça e Segurança Pública, XUSP, informou que policiais penais impediram a entrada de um invólucro de material análogo à maconha, pesando aproximadamente 81 gramas no presídio de Alfenas. A visitante e o invólucro apreendidos foram encaminhados para a delegacia da Polícia Civil, responsável pelas investigações criminais. Ela teve a prisão em flagrante decretada e foi encaminhada para o sistema prisional.
E o município de Caima do Rio Claro realizou na manhã de segunda-feira o edital do pregão 031-2023, critério de julgamento menor preço para aquisição de adulticida para o controle do Aedes aegypti. Caima do Rio Claro vive uma verdadeira pandemia com relação ao Aedes aegypti, assim como todo o Brasil, em especial Minas Gerais, que tem sido bastante afetado por causa da transmissão da dengue, chikungunya e outras doenças ocasionadas pela picada do mosquito Aedes aegypti. O insumo, o que será realizado no fumacê do município de Caima do Rio Claro, está em falta. Após a realização do edital, o resultado foi encaminhado ao controle interno da prefeitura para a emissão de parecer, que após concluído, deve ser encaminhado ao prefeito Felipe Cariello para homologação. Feito isso, o Departamento de Licitações enviará à empresa vencedora do pregão a autorização de fornecimento. Caima do Rio Claro, como eu já havia dito, está no período de pandemia, um boom da doença aqui na cidade. Inclusive, alguns óbitos estão sendo investigados devido a complicações por causa da dengue no município, principalmente nas idosas. Essa questão ela tem ficado mais intensa devido a muitas pessoas do mesmo bairro estarem concentradas no mesmo bairro, o foco do mosquito Aedes aegypti aqui no município. Mais de 200 casos já foram registrados. A nossa cidade, vale ressaltar que aqui em Caima do Rio Claro tem cerca de 24 mil habitantes. E um homem que dirigia um caminhão na rodovia Jamil Nasser, entrada de Guaxupé, ficou ferido após ter sido arremessado para fora do veículo. Curioso, né? O motorista, segundo o Corpo de Bombeiros, teria perdido o controle do caminhão, que estava carregado com brita, e foi arremessado para fora. A vítima teve ferimentos no pé esquerdo por causa da caçamba do caminhão. O homem foi socorrido e encaminhado para atendimento médico na cidade de Guaxupé. As causas do acidente, bem contraditórias, estão sendo investigados pela Polícia Civil. E a edição desta terça-feira do Jornal TV Repórter fica por aqui. Amanhã, na quarta, eu tô de volta no mesmo horário com vocês, telespectadores. E hoje, para quem acompanha na TV Onda Sul, no canal 9, continue plugado, porque na sequência tem Fala na Cara com André Luiz. Jornal TV Repórter, oferecimento Supermercados Lima. Aqui sim é mais barato. TV Onda Sul. Você e sua cidade estão aqui.